Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 e vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, seu canal de caminhonetes classe A. E o mais importante, o mais legal de hoje, começando mais um Passando um Dia na Águia. Vou mostrar para vocês aqui como é o nosso dia a dia na oficina. E eu esqueci de mostrar, esqueci não, não deu tempo de gravar, que logo cedo tinha um S10. 2011, a Pitbull, o último modelo Pitbull, né, que 12 em diante já mudou para essa outra versão aí. E aí com problema de barulho, foi condenado como câmbio. E eu falei pro cliente, não, não é câmbio, não, esse é bico, por incrível que pareça. Aí mandei, já direcionei ele para um bombista, porque era bomba e bico, e aí pra gente não convém mexer aqui, só se tivesse junto com a outra revisão. Tipo, vamos fazer uma revisão e bomba e bico, aí ok. Agora como é só de bomba e bico, o correto é ir direto pro bombista, né? Até por motivos de garantia, o bombista vai tirar e vai colocar, enfim. Aí já saiu essa caminhonete, e aí eu vou dar um geral para vocês aqui, em tudo que a gente está fazendo hoje aqui para vocês. Como vocês acompanharam no vídeo, ó, vamos começar com esse Corolla Brad Pitt aqui, ó. Trocou pastilha de freio. E aí eu não... Como os elevadores, graças a Deus, estão todos lotados, trocou pastilha de freio aqui no chão mesmo, ó. Trocou bem aqui assim, ó. Aí nessas horas é importante o cavalete da oficina, ó, os dois cavaletes ali, ó, falando nisso, as pastilhas estão aqui em cima do cavalete, ó, olha elas aqui, ó, olha aí, pastilha fina, certo? Aí foi trocada aqui, coloca no cavalete e faz o serviço, beleza? Coloca o cavalete, faz o serviço, olha lá, duas pastilhas aqui, duas lá, né, que obviamente vocês sabem, pastilha só se troca da roda dianteira do eixo. Já ficou pronto, o cliente tá saindo ali, ó, beleza? Já tá indo embora já. Já ficou pronto aqui. Aqui é do Basti, guerreiros. Vocês estão acompanhando aí os vídeos de sabadão, né? Essas caminhonetes cada um tem seu vídeo, mas tem três vídeos com o status delas. E olha só que coisa que aconteceu. O cabeçote estava trincado. Tivemos que trocar o cabeçote. Então estamos nesse exato momento instalando o cabeçote novo, ó. Olha, instalação do cabeçote novo. Bonitão, né? Chique show, não é mesmo? Vamos colocar essa caminhonete e vamos botar ela para rodar. A Charmosa também tá na reta finalíssima. Olha só. E olha como é que ela ficou mais charmosa do que ela já é. Olha os pneus. Olha os pneus novos. Esse pneu general aí também dá um style nesse modelo garboso, não dá? E é uma medida interessante, é um pouco mais largo que o original, que era 235. E não é tão largo como que eu botei na Garbosa. Eu vou andar com ela para ver como é que ficou o desempenho. E olha só que serviço Top Gun. Motor pronto, revitalizado. No serviço dela tem mais detalhes, no vídeo dela, aliás, né, terá mais detalhes. Remoção do motor, olha aí, já tá no lugar, correias novas, top, né? O milionário tá aqui agarrado no Hilux 2.5, Netão, como é que isso aqui é 2.5, Netão? Visualmente falando, você olha na porta, ó, não tem o 3.0, né? Primeira coisa, não tem o 3.0 aqui. Segundo, você olha aqui, não tem intercooler, tá vendo? Turbininha pequena, não tem intercooler, ou seja, turbina aqui no alto, a turbina do 3.0 é lá embaixo, motor 2.5, fazendo a famosa troca do magnético da hélice ou embreagem viscosa. Eu lembro que isso aqui foi uma das primeiras polêmicas do canal, que a gente chama isso aqui de magnético da hélice, e o pessoal fala que é embreagem viscosa, que não tem nada de magnético, tava frouxo, trocando aí esse magnético da hélice, beleza? Seguindo com os serviços, ei guerreiros, olha só a F1000 que nós montamos. Faz tempo eu botei uma foto dela na comunidade aí, lembra? Pois então, eu não perdi a pasta onde estavam os vídeos dela. Não sei o que aconteceu, não acho que corrompeu, sei lá. Embreagem nova. Estamos na reta final aqui, já está na hora de colocar o motor já no lugar. E aqui está ele mesmo, o menino chinês. Menino chinês. Filho de Dona Salete. Fazendo a revisão no Honda CR-V.
trocar pino de pinça. Esses pinos de pinça batem. Vai trocar pino de pinça. Vai fazer uma geral. Zona, trocando óleo do motor. Vai trocar óleo do câmbio também aqui, China? Não. Só óleo do motor mesmo? E ele queria ver o diferencial. Show de bola, guerreiros. E aqui uma caminhonete fazendo um S10. Fazendo engraxacubo. Ó, meu sabe, guerreiros. Guerreiros, engraxacubo. Esses cubos que são o rolamento cônico, tem que engraxar a cada 20 mil quilômetros. Era o protocolo da Toyota. Quando a gente estava lá, a revisão de 20 mil engraxava esses rolamentos. Beleza? Então tem que fazer, guerreiros. Fazendo uma revisão aqui. Fazendo essa revisão no style. E aqui, ó, a caminhonete do Gerson. Tá na reta final, na reta finalíssima. Quase pronta. Falta pequenos ajustes. A Hilux, que ficou um ano sem funcionar, tá pronto também. Tá pronta. Mas ela tem o vídeo dela, né? Um francês na fila, e olha um francês aí, ó. Só que vocês não gostam de BDA gasolina. A Garbosa. Tão Garbosa. E aqui é um Hilux 3.0. Como eu falei pra vocês, primeiro visual aqui na porta. Ah, Netão, e se caiu o 3.0? Se caiu, você olha como eu falei, pelo motor. Olha aí, 3.0. Esse aqui é o que você olha pelo visual, certo? Aqui, ó, nós temos outra 3.0 aqui, ó. E essa aqui é aquilo que eu falei. Opa! Ô, vizinho! Fazendo uma live aqui, ó, o vizinho. Olha o que eu falei pra vocês. Essa aqui também é 3.0. Mas cadê o 3.0 da porta? Aí você precisa olhar e abrir o capô pra descobrir que é 3.0. E você já sabe. Ou também, mais fácil no visual, tem o snorkel aqui. Snorkel não. Como é que é o nome disso aqui, guerreiro? Esse snorkel é aquele de colocar no filtro de ar. O nome dessa peça aqui, o captador do filtro de ar, ele tem um nome, né? Ele tem um nome esportivo, ó. O capô, tiver essa entrada aqui, ó. Eu já vi gente colocar esse capô em caminhonete 2.5, por exemplo, só porque é bonito. Se bem que é bonito mesmo, é invocado. E aí se coloca, mas não tem o intercooler, né? Que aqui é uma entrada de ar para o intercooler. Olha o intercooler lá dentro. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Olha o intercooler aí dentro. Tá vendo ele aí, ó? Então, na 3.0, você olhou. Tem aqui a entrada de ar. O blower, né? Vamos chamar de... Também não é um blower, mas parece, né? Tem esses blower, esse blower. Aí é a 3.0, beleza? E aqui, essa L200. Essa L200... Que fizemos até um vídeo com ela, capsula trincada, explicando o sintoma de capsula trincado, que também tem o vídeo dela, estamos em negociação do serviço. Essa aqui é outra SW4 que está esperando chegar a peça. Então é isso aí. Vamos passar o dia na Águia hoje, vou mostrar para vocês. Ah, e um serviço aqui, ó, que eu não falei ainda para vocês. Outra Hilux 3.0. A gente colocou essa lona aqui em cima, porque ela estava lá fora. Motor, tá todo desmontado aqui embaixo, ó, todo desmontado. Vai ter que trocar esse motor. Esse motor aqui terá que ser trocado, guerreiros. Beleza? Olha como é que essa caminhonete chegou aqui. O uso militar é pouco, né? O uso militar é pouco. Tá sem o motor. Também tem o vídeo dela. Assim que a gente começar o serviço dela, eu mostro pra vocês o vídeo dessa caminhonete aí. Beleza? Então, guerreiros, vamos acompanhar aí. Aqui lá do Bastil, o Freshneg tá fazendo o serviço já, ó. Torqueando o cabeçote. Aí vamos fazer o seguinte, do Bastil tem o vídeo dela, né? Aí esse serviço aqui, ó. A CR, essa, o Honda CRV e a S10. Estão mexendo, ó. Esse, o Honda também é carrão, né? Tá com 120 e poucos mil quilômetros rodado, gente. E olha a qualidade desse carro. Quer comprar um carro de qualidade, para você ficar tranquilo, sem dúvida alguma, é Honda, gente. Honda e Toyota. E esse aqui é 4x4, ó. Olha o diferencial traseiro aqui, ó. Diferencial traseiro, cardan. Entendeu? Então, esse aqui é carrão, hein? Carrão mesmo.
Coisa linda. Deixa eu virar aqui de novo o pescoço do celular. É isso aí. Então, guerreiros, vamos fazer mais um vídeo passando o dia na águia, final de ano. Nós estamos no final do ano, vou passar para vocês, beleza? E aí, vamos ficar a par desses serviços de hoje aí. Já se inscreveu nesse canal? Então vai lá, se inscreve no canal. Vou esperar você se inscrever aí, vai lá. Guerreiros, neste canal já foi feito vários alertas dos problemas de radiador da Hilux, certo? Vários problemas, várias vezes eu falei, Hilux tem problema de radiador, Hilux tem problema de radiador. E o radiador, quando falta água, trinca o cabeçote. Sempre receita do infortúnio. Radiador vazando, dá problema de cabeçote. Como vocês estão vendo, ó, radiador original ainda, nessa caminhonete, original, certo? O cliente falou, ah, deu uma aquecidinha. Muito bem, deu uma aquecida. Olha aqui. Eu já falei para vocês várias vezes, esse radiador, espontaneamente, ele fura de forma generalizada, várias canaletas furam ao mesmo tempo, vaza na caixa, vaza nas canaletas, vira um chuveiro. Não tem conserto. Eu vou repetir bem alto, em bom tom, que é para as pessoas ouvirem. Não tem conserto. Não tem. Beleza? Vamos lá então. Olha aqui. Olha aí. Vazando aqui. Vazando aqui. Vazando aqui. Vazando aqui. Vazando aqui. Ó. Olha só. Olha o que é vazamento nesse radiador. Olha aí. Olha essa caixa. Olha aí. Aqui tem uma caminhonete com a receita do infortúnio. O radiador, espontaneamente, vazamento generalizado. Olha aqui. Olha a umidade nesse radiador. Infelizmente, radiador original tem que trocar. Olha aí, olha aqui, olha isso, olha no chão. Acabamos de colocar água nele para dar um confere. Olha aí, olha o tanto de água que escorreu já. Tem o que, Eugênio? Isso aqui? Tem o que? 10 minutos que você colocou água no radiador? Ó, vamos arredondar 10 minutos colocar água. Olha o tanto de água que escorreu dentro do radiador aí. E agora, como o cliente falou que aqueceu, vamos torcer para não ter agredido o motor. Vamos colocar um radiador novo e testar. Netão, não tem como testar antes, Netão. Tem um aparelho da NASA que você enfia no nariz do curioso e... Não, não tem. Cabeçote aqui. A gente só vai descobrir se tiver trincado ou deu problema depois que estiver andando. Vamos botar um radiador novo. Andar com a caminhonete. Aquecer ela por alguns quilômetros. E vamos ver se jogar água fora, mandar passar água para o reservatório, se borbulhar, deu problema. Então esse passando um dia na águia, vamos mostrar, apresentar para vocês aqui o bom, o mal, né? O mal e velho defeito de radiador de Hilux. Vou repetir, furo espontâneo, não bateu nada, não aconteceu nada, não é falta de aditivo, nada. Fura sozinho e depois acontece isso aí. E a partir daqui que vem o problema de cabeçote. Beleza? Vamos remover o radiador. Eu vou mostrar para vocês aqui que não tem nenhuma pancada nele. É furos espontâneos, de maneira generalizada. Chique show, né? Vamos lá então. Radiador removido. E olha como eu falei para vocês. Deixa eu ficar na distância aqui para vocês poderem observar. Olha, nenhuma pancada, nada. Ah, furou, pegou um pau, não sei o quê. Não, não tem nada, é só furos espontâneos, ó. Só furo espontâneo. Olha aí. Aí já tem a sujeira tradicional do uso, certo? Olha aí. Vocês estão vendo?
furo generalizado e nenhum. Olha aí. Só sujeira, uns fiapos aqui, ó. Mas é folha, você vai tirando assim, ó. Então, guerreiros, chegou nesse ponto aqui, ó. Chegou nesse ponto, tá ressecada a caixa, ó. Essa caixa é preta, tá cinza. Se eu pegar aqui, isso aqui quebra, ó. Isso aqui vai quebrar, ó. Chegou nesse ponto, prepara. Começou a pingar água, falta água, já troca. Olha lá, olha aí. Aqui, ó. Olha a quantidade de água aí, ó. Então, guerreiros, como eu falo pra vocês, aí a receita do infortúnio do radiador. Tem que trocar, olha lá, a parte de baixo toda molhada, tá vendo? Então é isso aí. Radiador tem que ser feito a substituição. Guerreiros, tem uma Hilux balanceando ali. Deixa eu mostrar pra vocês uma coisa aqui, olha só. Olha aí. O cliente falou, ó, botou o pneu novo e tá vibrando ali a 80 por hora, tá vibrando. O que que é? Tem que balancear de novo, guerreiros? Aliás, tem que balancear de novo, Netão. Falei, rapaz, deixa eu dar uma olhada na roda. Olha isso aqui. Olha o torrão de terra aqui em volta aqui, ó. Olha aí. Olha a grossura aqui. Você tá vendo a grossura? Ainda bem que eu cantei a pedra, falei pra ele, rapaz, isso aí tá com cara de barro na roda, hein? Dito e feito, olha só. Então, guerreiros, vamos balancear essa roda. Essa terra aqui já desbalanceou a roda, já desbalanceou. Vamos remover a terra, lavar e balancear novamente. Muito obrigado. Ele mesmo, filho de Dona Salete, o menino mais chinês do mundo. E aqui, ó, na Hilux que vai trocar o radiador... Olha o que nós descobrimos aqui. Acha o erro aí. 5 segundos para você achar o erro. 1, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Eu coloquei bem na frente para vocês perceberem. Olha aí. Mola quebrada. Eita, rapaz. Agora você imagina onde essa Hilux está andando, cara. Onde ela está andando. Olha aí. Mola quebrada. Quebrou a mola. Então, e agora? Mola e amortecedor, né? O amortecedor está com o cara tá empenado, ó. Esse cubo vai trocar também. Essa caminhonete sofreu uma pancada desse lado. Que o cubo tá folgado, a mola tá quebrada, o amortecedor tá empenado. Tem algo errado aí, né? E olha aqui. O filtro de ar dela também, olha só. Olha esse aqui. Olha aí. Olha. Reservatório. Trocar tudo, guerreiros. Aí vamos lá que eu vou mostrar pra vocês qual que é a Hilux dos pneus ali, ó. Essa aqui, ó. Essa cinzona aqui, ó. Olha aí. Não tem uma vaga no elevador, guerreiros, graças a Deus. Como vocês acompanharam aí, todos os elevadores ocupados. Olha a Hilux aí, ó. Olha a... Tinha que fazer o quê? Arrancar a roda dela aqui no chão mesmo. Colocou nos cavaletes, né? E no cavalete fica top, né? Fica parecendo aqueles rali, não fica? Quando para fazer rali. Então, olha aí. No cavalete aqui... E o milionário agarrado na orelha. E o Freshneg já colocou a tampa de válvula. Esse Freshneg tá impossível, hein? Olha aí, guerreiros. Show de bola, né? Mas tem o vídeo do Basti. E aqui, ó. Vai trocar o braço da... O tensor da correia motriz. Vamos dar uma olhada aqui. E aqui nessa caminhonete... Vocês vivem perguntando peça de qualidade, né? Cadê os cubos, Messier? Isolamento. Ó, essa caminhonete trocou o cubo alguns dias atrás. Um cubo de uma marca de 3 letras aí. Certo? Você vê que a peça é nova, ó. Você vê que o rolamento é novo, ó. Ó. Aí desmontamos aqui para fazer uma revisão. Olha só. Aqui. Olha aí. Essa erosão aqui no rolete do rolamento, acabou o rolamento, já foi pro espaço já. E assim, ó, você vai rodando aqui, ó, mais uma aqui. Você vai rodando, ó, mais outra aqui. Olha aí o buraco aí, tá vendo aí? Aqui, ó. Cadê? Rodou aqui, ó.
Mais um aqui, tinha um buraco fundo aqui, aqui ó. Mais um aí, aqui ó. Então, guerreiros, os rolamentos, embora novos, já estão... E azulou, tá vendo, ó? Baixa, baixa qualidade, ó. Perdeu cimentação já, ó. Então, na engraxada de cubo, descobrimos problemas de... Ali no rolamento. E olha que interessante. Esse aqui, coio, certo? Coio. Já é tipo assim, tá aquele lado colocou, veio novo o rolamento. Esse lado aqui tá bom, ó. Aliás, não tá, não é que tá bom e pode ficar, tá melhor que aquele. E coio, ó, tá vendo, ó? Ó, marquei coio. Só que tem que trocar os dois lados, tá? Troca os dois lados pra garantir o leite das crianças. Por que, Netão? Porque se vai trocar um lado, o outro não pode ficar diferente, não. Dá sem problema. Esse aqui, ó, não tem marca, ó. Tem nenhuma marca. Tem nenhuma marca. Beleza? Então, guerreiro, vai ser feita uma revisão geral. Protocolo águia aqui na traseira. Estão fazendo. Os pneus da Hilux cinza estão aqui, ó. Esses dois já estão lavados. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Por isso que a gente lava a roda aqui. Por isso que a gente lava a roda. Vocês viram aí a quantidade de barro na roda? Terra? Não tem jeito. Tem que lavar. Na minha opinião, tem que lavar bem lavado. Beleza? Ali, passando o dia da águia. Vocês conheceram o amortecedor, como é que o radiador, como é que ele fica. E os outros serviços aí. Show de bola? Vídeo top esse, hein? Passando de na águia. Top demais esse vídeo, hein? Olha aí o protocolo águia, guerreiros. Mesmo com fazendo serviço no cavalete, a graxa azul. Você tá vendo aí? Compromisso com a qualidade. Compromisso com a qualidade. Pneu lavado, está lá, já está no lugar, balanceado. Está terminando o balanceamento ali. Olha só que este é o menino mais chinês do mundo mesmo, hein? Olha aí. Zerou a roda. Ei, menino chinês, não te troco por nada, hein, menino chinês? Guerreiros, aqui ó, passando o dia na águia, olha só. Hilux trocando óleo. Aí o que acontece? Como não tem nenhum elevador aí, não tem nenhum elevador vago, vamos fazer o quê? Vamos trocar óleo aqui mesmo, ó. Aqui na rampa do alinhamento, uma troca de óleo aqui, motor 2.5, olha aí. Mais um motor 2.5. Show de bola? E ele mesmo, muso garrado na orelha. Tem que agarrar nas orelhas, meu filho. Aqui na S10. Chegou os rolamentos para trocar. Cadê o rolamento? Estão por aí. Está na sala de peça ainda. Ali. Aí o que acontece? Falei, manda rolamento para mim em primeira linha. Então, qual que é o rolamento em primeira linha? Coio é primeira linha, aquele que você viu ali. E aí veio o SKF também. Primeira linha, certo? Olha aí. Primeira linha. Olha onde enganchou aqui. Vamos fazer o seguinte. Lembra daquela campanha que nós fizemos? Campanha amiga da câmera? Para canal? Nas lives? Então. Aí eu cheguei à conclusão que eu estou precisando de microfone, não de câmera. Vocês viram que ele acabou de enganchar ali o cabo, certo? Olha o que chegou. Vamos lá. Vamos lá, que eu vou mostrar para vocês o que chegou aqui, ó. Acabou de chegar e eu tava aqui olhando para ele, olha só. Olha aí. Kit do microfone sem fio, acabou de chegar, ó. Acabou de chegar aqui, ó. Deixa eu ver de onde que veio. Não faço ideia de onde veio, olha. Tudo em inglês. Pocket Standard, não sei o que. Mas enfim, não importa. Chegou, certo? Aí, ó. Kit microfone sem fio. Olha lá. Os adaptadores, uma caixinha. Eu acredito que esse aqui vai funcionar tanto aqui no notebook, certo?
quanto no celular. Netão, você já colocou, Netão? Não, porque eu vou ler o manual, espero que esteja em inglês, ou melhor, espero que esteja em português, né? Tenha um... Porque esses manuais de coisa eletrônica tem várias línguas, né? Tem um papel ali, para ser uma bula de remédio com várias línguas. Espero que tenha em português. Vou ler ele ali agora, conforme for. Se eu encerrar o vídeo com ele, vocês vão ver a diferença do microfone, né? E eu aviso, ó, pessoal, tô gravando com o microfone sem fio. Aí vocês vão conferir se o áudio é diferente. Chique show! Então, aquele dinheiro que a gente arrecadou na campanha câmera, eu apliquei ali, foi 1.200, hein? Foi 1.200 aquela kit ali. Comprei o melhor que tinha. Bom, desde aquela época eu tô pesquisando. Agora, o celular, eu vou ver certinho se eu consigo fazer com que ele pare essas tremedeiras dele, que de vez em quando ele faz sozinho. Não é eu tremendo, é o celular. Eu acho que é sujeira na lente, eu vou ver o que que é. Tô limpando agora, tô pegando o costume de limpar todas as vezes antes de começar uma gravação, pra não ficar tremendo. E aí, que o celular é melhor pra gravar, muito melhor. Você vira aqui, ó, e você vê certinho o que você tá fazendo, ó. Você põe a câmera, tem o flash, entendeu? Tem o flash. Por exemplo, se eu fosse gravar um vídeo aqui nesse motor, ó, sem flash. Você tá vendo? Imagina gravar um vídeo assim. Não fica bom, né? Então olha a diferença com flash. É bem diferente. Então tem que ter uma câmera com flash. E aquela GoPro não tem flash. Flash. Beleza? Falando em flash, o milionário tá um de flash. Olha aí. Já tá colocando mais um pneu traseiro aqui. Tentando lugar. Aí foi trocada a correia e o tensionador lá embaixo, ó. Correia e tensionador. Correia Daico, tensionador Ina. Passando o dia na Águia. Que vídeo sensacional esse, hein? Que vídeo sensacional. Guerreiros, na revisão da S10, o diferencial dianteiro sempre é óleo contaminado, certo? Vamos acompanhar a drenagem do óleo de diferencial traseiro. Veja só, tá vendo os molejos aí? É o traseiro agora. Vamos acompanhar a drenagem aí. Falei, vamos tirar aqui nessa S10 pra... Meu Deus do céu! Olha isso aí, gente. Rapaz! Guerreiros do BDA. A S10 e seus diferenciais que entram água. Toda vez que um lubrificante está com essa coloração aí de doce de leite, de café com leite... O que é isso aí? De rapadura, Messias? O que é isso aí, Messias? Água. Toda vez, isso aí é que a água ficou aí dentro batendo com óleo, ó. Tem que trocar. Tem, não pode deixar o óleo assim. Podia colocar um litro aí, Messias, sabe fazer o quê? Uma lavada, né? Colocar um litro e dar uma rodada ali no, com a mão ali no diferencial e soltar esse um litro. Dá uma lavada nele ali, ó. Olha aí, guerreiro, fazer um flush. Esse aqui tá indo na iminência de estourar rolamento, tá? O lubrificante assim perde o poder de lubrificação, aí começa a estourar rolamento. Tá na iminência disso acontecer. Olha aí. O dianteiro já soltou? Não, a primeira que começou agora. Aí. Começando agora esse aqui, né? É. Aí, guerreiros, quando chegar no dianteiro você me chama também, tá? Tá. Guerreiros, o traseiro, que nunca teve essa ocorrência. Bom, que eu me lembro não, já teve ocorrência. Não me lembro dessa ocorrência com água assim. Tá assim, imagina o dianteiro. Que sempre entra água, daqui a pouco a gente confere o dianteiro. Mais um vídeo daqueles que sempre gostam, passando um dia na Águia. Aí, guerreiros, fizemos um tipo de um flush com óleo. Deu uma girada aqui no diferencial, deu uma melhoradinha. Manda uma gofada ali, Messias, de óleo aqui dentro. Vou mandar uma gofada de óleo aqui pra vocês verem ali ele saindo, ó. Olha lá, tá vendo? Beleza, Messias, beleza. Ó, vocês viram aí, ó. A gente já deu uma rodada aqui com a mão mesmo. E começou a sair limpo ali. Sair limpo ali, ó. Netão, mas e aqui dentro, Netão? E ali fora? E aqui, não sei o quê? Guerreiros, pra fazer isso aqui, tem que desmontar fora essa carcaça, lavar tudo. E o cliente já falou, faz um flush aí e manda bala. Entenderam? Então é isso aí. É isso que importa aí. Tem que fazer o flush aí e show de bola. Agora fecha embaixo ali. E o bujão de baixo tinha muito... Não, até que não tinha muito coisa não. Tava...
Aí, o bujão não tava muito sujo não, né? Então, guerreiros, é isso aí, ó. O freio traseiro já tá pronto aqui. O freio dianteiro também tá pronto aqui. O cubo, né? Mexeu no cubo. Terminal de direção, coifa, bieleta. Aqui é bom trocar o diferencial dianteiro. Esse lado também, ó. Trocou, desmontou o cubo. A pinça não montou aqui ainda, que tá esperando... Tá esperando os pinos de pinça chegar. Bucha do estabilizador. Falando nisso, mais uma Hilux trocando óleo. Essa Hilux preta aí é 2020. Fazendo a troca de óleo dela aqui conosco também. Essa Hilux aí tá acabando agora. Naquela Hilux que trocou óleo aqui na rampa, vai o 1040. Nessa vai o 530, essa pretona aí, ó. Beleza? Já fiz a troca. Já mexeu nela. Inclusive ela tava no outro passe um dia na Águia. Essa é aquela do Step. Beleza? Vai colocar o Bardal S10 no tanque. Protocolo Águia aqui, ó. Alojamento do filtro de ar, filtro de combustível. Chique show. E não se esqueçam, esse ano uso 5W30. Beleza, guerreiros? Senhoras e senhores, vocês presenciaram o clipe da troca de radiador. Aliás, protocolo Águia de troca de radiador. Esse serviço, a gente tem o nome aqui de limpeza do painel frontal. Tira a grade, tira o radiador, lava a frente aqui do veículo totalmente. Lava o condensador do ar, lava essa parte dianteira aqui, hélice, enfim. E agora sim, a gente vai e instala o radiador dessa caminhonete. Beleza? Então é assim que a gente trabalha aqui, guerreiros. Quando a gente fala assim, limpeza do painel frontal, é isso que vocês acompanharam aí, ó. Fica desta maneira. É, tá, mas tem uma sujeirinha ali no cantinho, tem uma sujeirinha lá, não sei o quê. É a limpeza do painel frontal, para que nenhuma sujeira aqui antiga, do radiador antigo... Do condensador, atrapalha a refrigeração do radiador novo. Show de bola, guerreiros. É isso aí. Protocolo Águia de troca de radiador. Vamos remover, vamos drenar, na verdade, né? O óleo do cristal dianteiro. Bem queimado, mas não tá com... Não tá com água, parece. Olha aí. Bem queimado. Mas não tá com água. Esse aqui acho que a gente anda trocando. Ele é de 10 em 10 mil, né? É, esse aqui é. Esse aí, guerreiro. Esse aí nós trocamos de 10 em 10 mil também. Olha a diferença aí, ó. Vou falar pro cliente agora, nessa época de chuva, alagado, passar a trocar o traseiro com 10 mil também. Ó, bujão. O imã, né? Tem um imã igual de câmbio automático, ó. Tá vendo? Passa, limpa ali, você. Limpa ali, ó. Tá vendo, ó? Ali malha de ferro, olha aí. Essas caminhonetes andam na bagaceira, hein? Muito bem, guerreiros. Olha aí. A Hilux que passou pela troca do radiador aqui. Neste passando um dia na Águia. Olha aqui o milionário aqui. Essa é a mola quebrada, milionário? É. Olha aí, ó. Olha a mola quebrada, guerreiros. Que coisa, né? Você imagina o que essa Hilux não passa na vida dela. Essa vida de gaiteiro. Vai ter um pingo de solda aqui, parece? Tá vendo aqui? Tem.
E quebrou bem do lado esse pingo de solda. Não sei o que é isso aqui, guerreiro. Vou tirar essa mola, vamos dar uma olhada aqui, tá vendo? Ou é um defeito de lubrificação, ou deram um pingo de solda aqui, ó. E coincidentemente quebrou do lado desse suposto pingo de solda aqui, ó. Possível explicação pra essa mola ter quebrado, hein? Possível explicação, olha aí. Então vamos lá, guerreiros. Vocês acompanharam aí? Instalação do radiador, protocolo Águia de limpeza do painel frontal. Vamos colocar. E amortecedor, aqui nesse lado aqui já colocou o cubo, tá? Ó, o cubo dianteiro aqui, você já conhece o protocolo Águia, né? Desmontou certinho. Nós tiramos o cubo aqui, guerreiros, cheio de marca de lixadeira. Falei, que bom, hein? Que bom. Eu acho que o Eugênio pediu o cubo novo. Eugênio, você trocou o cubo, né, Eugênio? Você trocou o cubo aqui, né? Sim, trocou o cubo. O velho tá por aí? Pega ele pra mim, Diogão, por favor, ali. Ele trocou o cubo. Trocamos o cubo. Agora que eu lembrei. Foi feita a troca. Tem um rolamento, né? Que é aquele mancal quadrado que vocês já conhecem, certo? Que vocês já ouviram a gente trocando vários. E aí, quando a gente desmontou, eis que descobrimos as digitais suínas de alguém aqui. Olha só. Olha aí. Meteram a lixadeira aqui, ó. Lixadeira aqui, lixadeira. Tá gasta aqui, ó. Você passa a mão assim, ó. Tá gasta aqui, ó. Parece que tornearam essa peça. Parece, entendeu? Tá gasta aqui. Tá vendo essas marcas de lixadeira aqui, ó? Aqui. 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 Tudo isso aí, o que que é, guerreiro? Os caras pegam. Aqui, ó. Tá vendo? Pega. Sem ferramenta, mete a lixadeira pra tirar o refil velho. Falei pro cliente, não, cara, já tá muito suspeito. Parece até que foi embuchado aqui, ó. Vamos trocar? Vamos. E trocou o cubo também. Beleza? Cubo novo. Então é isso aí, guerreiros. Passando um dia na Águia. Estamos fazendo teste de radiador ali, ó. Fazendo testes ali, guerreiros. Olha, eu posso estar até enganado, mas eu acho que nesse passando um dia na Águia só deu Hilux, né? Né, Dimas Boliviano? Mais uma Toyota Hilux fazendo troca de óleo de câmbio automático. Já tá pronto. Já tá. A bucha de bandeja também trocou. Bucha de bandeja. Protocolo Águia no câmbio. Olha aí que beleza, ó. Parafusinhos limpos, caixa pintada. Tá esquentando aí pra gente ver o nível. Já tá trocado. Fez troca de óleo de motor também. Trocou óleo do motor. A Charmosa tá na reta final já. Já vai tirar ela daí. Aqui é a Hilux do radiador. Digamos que essa aqui seja a estrela do serviço. Tá aqui milionário fazendo protocolo Águia. Olha aí. Olha aqui, guerreiros. A alojamento fio do ar tá lavado aqui. Certo? Ó a mola quebrada. Olha a mola quebrada aqui, ó. Como eu disse pra vocês. Olha ela. E aqui na mola, guerreiros, olha só. Vocês estão vendo o pingo de solda aí? Ou um defeito na usinagem da peça? E quebrou próximo. Não posso afirmar com certeza, mas eu diria que tem algo a ver, né? Mola quebrada. Trocou o tensionador da correia motriz também. Essa peça aqui. E aqui, olha aí que beleza de serviço. Reservatório novo, radiador novo, água aditivada. Chique show. Chique show. Beleza? Mais um passando o dia na Águia. E esse tá sensacional, hein? Vocês estão vendo o famigerado problema de radiador da Hilux. E olha quem chegou. O apresentador Mig. E o Capitão América. E o Capitão América, olha aí. Você que pintou? Uhum. Ficou top, hein? Olha aí, guerreiros, o Mig pintou. Um dia passando, um dia na Águia, tem que ter um apresentador Mig, não é mesmo? É. É isso aí. Este passando um dia na Águia 4x4 está diferenciado, hein? Guerreiros, olha o que nós temos aqui. Dois filtros de ar da Toyota Hilux. Modelos de 2005 a 2015, certo? Ambos MAN.
entendeu? Ambos filtros da marca MAN. Olha aqui, eu mostro pra vocês aqui, ó. C23107/1 Made in Brazil. Aqui nós vemos esse aqui, C23107/1, certo? Tem aqui, eu não sei se é uma data, 20/10/30. Eu acho que é dia 30 de outubro de 2020, é isso, né? Deve ser data, formato americano. E aqui temos também 20/10/30, 3/54/14, 13/54/04. Embaixo, ó, 04. Aqui um 14. Muito bem. Primeira diferença aqui, esse outro filtro, ele tem um formato, olha só. Ele tem uma proteção aqui, ó. Certo? Tem uma proteção. Esse outro não tem essa proteção. Internamente, ele tem um reforço na tela de sustentação. Olha o reforço aí. Esse aqui tem também esse reforço. Certo? Mas olha esse defeitão nesse filtro aqui, guerreiros. Olha esse espaço aqui, ó. Olha aqui. Olha aqui. E olha aqui. Olha aí, defeito de fabricação no filtro. Não foi nem usado. O correto é assim, ó. Essa trama dessa maneira. Esse é o correto. Aqui mais um espaço. Dá pra ver que tá irregular, ó. Ó o espaço aqui em cima. E olha como é que separou aqui, ó. Vocês estão vendo? Como é que separou aqui? Olha aí. Que ele tem um prumo, né? Ele desce no prumo aqui, ó. E aqui não, ó. Eu não sei se eu acabei cheguei de mostrar esse aqui, ó. Tem até um defeito aqui no... Não sei se é um defeito, não. Aqui é o encaixe mesmo da peça, né? Esse aqui, ó, esse aqui na borracha aqui. Mas no papelão do filtro, guerreiros, olha aí. Temos um defeito, sim. Temos um defeito, sim, aqui no filtro. O principal tá aqui, ó. Olha aí, faltando aqui o quê? 10 carreiras de filtro aqui. Então, guerreiro, esse aqui eu vou mandar pra fábrica. Vou ver novamente se a gente consegue fazer um processo de mandar pra fábrica. Afinal do ano, então, uma correria. Vou guardar esse aqui, nem que seja pra mandar ano que vem pra fábrica. E esse aqui nós vamos colocar lá na caminhonete, ó. No começo... Vou contar uma história, um caso de oficina pra vocês aqui. Não tem como eu provar, mas é caso de oficina. Já falei que a marca MAN é excelente. Então tem que pegar um outro e colocar a MAN lá. Certo? No começo dessa caminhonete aí, esses filtros MAN, você colocava, perdia potência, sabia? Esse filtro MAN perdia potência, Hilux aí. Modelo Tubarão, de 2005, 2015. Esse tá com defeito, beleza? Vamos trocar ele. Aqui, ó, nessa caminhonete aqui do radiador, ó. Na revisão dessa caminhonete do radiador. Chique show! É isso aí. Não, não tem bagunça não. Vai, continua. Faz olha lá, vai. Agora você termina. BDA 4x4, o seu canal de caminhonetes de Sinop. Olha aí. Eu falei pro Thiagão aqui, falei, Thiagão, você já é conhecido do canal já. Você já, o Silveira te conhece. Aí, guerreiros, passando mais um dia na Águia, a do radiador saiu e a do Thiagão entrou, certo? Thiagão, quantos quilômetros você já andou daquele dia que trocou do câmbio, cara? Como é que é o negócio aí? 18 mil quilômetros das trocas do Repsol. Quantos dias, mais ou menos? Deu uns 32, né? 33 dias hoje. Guerreiros, Thiagão andou em mais ou menos 30 dias, 18 mil quilômetros já. O óleo Repsol tá com 18 mil km aí. Thiagão, eu não tinha pegado aquele detalhe da quinta marcha que você falou do barulho. Fala pra galera aqui. A quinta marcha com o óleo com 65 mil quilômetros, ela tava com um piozinho, um subiadinho, né? Acho que o óleo tava já bem sem viscosidade, né? Bem fino. Ele tava com uma cantadinha na quinta marcha. Após a troca, com óleo novo, acabou o barulho. Chique show. Aí, guerreiros, palavra do cliente aí, que usa a caminhonete da maneira que tem que usar a caminhonete, ganhou o boné Repsol, chegou hoje. Aí, gauchão, chegou hoje, ele falou, ó, você vai ganhar um agora, olha lá, ó. E a quinta marcha dele, tinha um piadinho da quinta marcha, com óleo novo, parou o problema.
Beleza, né? Então vai, fala então tchau, obrigado. Tchau, obrigado. Então é isso, Hilux incrivelmente cinza, outro laboratório de Hilux, né? E aqui, ó, nós temos a incrivelmente vermelha, laboratório do modelo Tubarão, e esse aqui é o laboratório do modelo Pitbull. Chique show, né? É isso aí. Guerreiros, e para encerrar, passando mais um dia na Águia, mais uma S10. Essa aqui agora fazendo troca de óleo. Protocolo Águia de troca de óleo. Aqui, balanceamento, rodízio de pneus. Aí o protocolo Águia vocês já conhecem bastante. Lava-se os pneus e as rodas para balancear. E está encerrado. A Hilux do radiador já foi entregue. Ela foi para a autoelétrica. Tava chovendo muito hoje de manhã aqui, mas chovendo mesmo. Não dá para filmar. Aí teve que mandar ela para a autoelétrica, foi para a autoelétrica, então encerrou. Mas o mais importante daquela Hilux, que digamos que era a estrela do vídeo, foi o vazamento do radiador. Ilustrou aquilo que eu falo historicamente desse canal, né? Tem um testemunho histórico de eu relatando para os senhores o vazamento espontâneo de radiador de Hilux. Aconteceu naquela, beleza? A partir do vazamento espontâneo, falta-se água no sistema, superaquece o motor, trinca-se o cabeçote. Aí o cabeçote fica com fama que dá muito problema, mas na verdade o problema está no radiador. Vocês escutaram a partida agora? Pois é, é a Charmosa. A Charmosa tá das últimas, nas últimas não, que é isso? Não ficou bom, né, gente? Não ficou bom, né, milionário? Charmosa tá nas primeiras, tá começando agora o novo recomeço. Charmosa está nos finalmente, estamos acabando ela agora, já tá na reta final, instalação do tanque agora e sair pro teste inaugural. Beleza? Já tá, ó, chegou todas as peças, estamos acabando de montar ela ali. Beleza, guerreiros? Então, desta maneira, encerramos mais um Passando o Dia da Águia. Durante o vídeo eu falei só da Hilux, né? Mas é que eu lembrei, tem o francês que apareceu, tem S10, tem a outra S10, aquela que mexeu nos cubos, tem Hilux, tem Honda, tem Corolla. Então, na verdade, retiro o que eu disse. Show de bola? Quer ficar por dentro de tudo que acontece no mundo 4x4? Então você precisa se inscrever neste canal. Não perca mais tempo, se inscreve, dá essa moral pra gente aí. Considere se inscrever mesmo. Vamos chegar a 100 mil inscritos aí. Chique show! Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!